Uma casa inteira tomba por causa das fortes chuvas na cidade de Uttarkashi, na Índia. 2 dias de tempestades provocaram inundações que afetaram pelo menos 2.000 pessoas. O rio Bhagirathi arrastou pontes e casas. As chuvas de monções trouxeram alegria para alguns agricultores na Índia, mas também enchentes para regiões como a do estado de Uttarakhand.